Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos com mais um Cine Cameração, um Cine Talk, hoje com o Sargento Victor da Rota. O sargento Victor é um policial militar, sargento da Polícia Militar, Isso. e agora está aqui no Cine Cameração para a gente falar sobre a vida dele, sobre essa transição para o mundo virtual, para os seguidores. <laughs> E para os filmes, que ele também era cinéfilo, como eu, é cinéfilo, como eu. Até hoje. Carim Ferris. Então seja bem-vindo, sargento, ao Cine Câmeração. Eu, este humilde é, servo do humor, <laughs> da alegria, estou aqui recebendo você com muita vontade de conversar com você sobre os filmes e as coisas que marcaram a sua vida. Primeiro de tudo, seja bem-vindo. obrigado, obrigado pelo convite aí, seu, do Johnny, né? Através do delegado Palumbo que veio aqui, que agora eu tô com ele, tamo junto, vamos embora. Ah, então, olha, já vamos começar assim, eu quero saber da sua vida. Primeiro, antes da gente entrar tá. nos filmes, quero saber da sua vida, porque você é um cara eclético também. Eu, eu também sou, <laughs> adoro pessoas ecléticas, porque é, é isso, essa diversidade, né? O mundo é ilimitado, né? É. Você faz um monte de coisa também. Cara, sempre fiz. Sempre fez. Sempre fiz, cara. É, na verdade, antes de ser policial, né, é. eu trabalhava com TI, ninguém. Poucas pessoas até falam meu, eu trabalhava que tei trabalhava, eu era meio nerd, né? Então, você era nerd? É, né? Era um nerd, pouca. que porra, nerd a gente <laughs> fala, né? O magrinho, fraquinho, é. a gente tem que parar com esses, com esses é. preconceitos, com esses estereótipos, olha aí, ó. É, e andava nerd. de skate, Mas né? Mas você, meu, quando ou você era, era nerd, você já era bombado? Já era... Não, cara, eu era magro pra caramba, bicho. Você era magro era magro, muito magro. É, legal. Isso com quantos anos? Quantos anos você tinha? Cara, eu até 17 era magrelo. Aí depois, né, a gente começa a treinar, começa a comer aí, ah, toma legal. uma. dá uma turbinada. Legal. <laughs> você sabe que o Lu Ferrino era o cara do Hulk antigo, Sei, lembra disso? lembro, pô. Então, era... Contracenava com o Arnold Schwarzenegger, Exatamente. lá. Exatamente, então. Ele era. Ele também, ele tinha problema de asma, né? Eu também sou asmático e acompanhava pô, sério? Isso. Ele tinha pô, eu tive bronquite asma. também, até você 12, 13 anos, depois é. sumiu. Pois é. Então, ele era super magrelo e zoado na escola e começou aí. a ficar bombado e você vê, acabou fizendo fisiculturista Disse famoso e depois o seriado do Hulk. É, seriado do Hulk. E Eu você também. também, você acha que como é que é o seu caminho foi parecido com isso? Cara, foi parecido um como pouco. É que era magrelo, né, é. e graças aos filmes, né, igual falando, voltando ao assunto principal, Filmes na época eu achei muito filmes do Van Damme, Arnold Schwarzenegger, os caras, e aquilo incentivou, né? Pô, procurar treinar. Aí por causa do Arnold, via os livros dele de fisiculturismo, aí fui pra musculação, cara. Ah, em então 2000, com... é, 2000, 2000, tal com 18 anos. Então começou assim, o Arnold Schwarzenegger ah, foi o... Ah, com certeza, foi pro Você Era, até aí, era então. magrelo, cara. Os caras lembram, era é magrelo, magrelo. Olha magrelo. aí que legal. Aí os times do Arnold Schwarzenegger, <risos> né? <risos> ajudou, ajudou bastante. Olha que legal, né? É, o Conan o Bárbaro, né? Pô, esse é clássico, né? Dos anos 70. Ele é. É, é, clássico, clássico. Olha, que legal. Então, você era nerd e, e fazia, mexia com TI, já estudava TI? Isso, o é que, que, é? que acontece? É, em 98, entrei para o colegial técnico, Processamento de dados, e aí comecei a mexer com computador. 98 até 2001, por conta, foi quando eu ingressei na, no mercado de trabalho, trabalhando com TI, analista de suporte, programação também... E foi até 2006. Hum. Né? E sempre filme, seriado, cara. Fui da época, você sabe, VHS. Opa. Graças ao meu irmão começou a parte de cinemas, graças ao meu irmão, que em 89 ele já assinava a revista 7. Então ele foi precursor meu e da minha irmã de, meu, ir na locadora, vários filmes, cinemas, ler. Né? Estudar, entender. Como é o nome do seu irmão? Sérgio. Sérgio. Sérgio Victor. Sérgio Victor. É. Sérgio, ó, quero falar com você aqui é. depois. Oh, né? levar é um Ele É, é muito, é muito bom. bom? É muito bom? Muito. É, então, seu não. nível. Não, então, Tudo não, que pergunta. É. Pode trazer que ele vai gostar, cara. Ele vai gastar. Hoje é, é professor aí. Professor de quê? Cara, ele dá aula de administração, financeiro, projetos, um monte então, de coisa. Então depois você passa o contato, vamos falar com o Sérgio. Com aí, certeza. Sérgio, é o seu irmão mais velho. Mais então, velho, né? 11 anos mais velho que é, eu aí. Legal. 11, anos? É, 11 anos? Ele tá 49, né? Tô 38, Caramba. é isso aí. Então, aí você tava no TI, 18 anos, 19 anos. TI, né, na meu, área, né? é, TI na época, até do, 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 de 98 a 2006. 2005, 2006, 2006 na verdade. E aí, Oito eu. Oito anos, olha como eu eu sou anos. De conta. Sou bom anos, cara. Aí, com conta. 22, 23 anos, eu fui para a Polícia Militar do Estado de São Paulo, com muito orgulho. Entrei focando já em entrar na rota. E aí, 2006 a 2010, curso, né? Trabalhei na área da região do Morumbi e Campo Limpo. Peraí, parênteses. Então, por que que você. Eu, eu sou um admirador tá. da Polícia Militar. Eu acho que Polícia Militar é demais. É uma instituição oh, obrigado, que devia cara. que ser mais valorizada. Sim, devia muito. ter bom. uma remuneração melhor. Mas, enfim. Você, o que que te deu? O que que você quis ir pra... Graças aos filmes de ação, né? Ah, que legal. <laughs> Nunca aí, gostei de bandido. Olha aí, cinema, hein? É, cinema. Saturou um pouco da hora, eu falei, agora é a hora que eu vou pra polícia. Que Porque legal. na época eu tava ganhando muito bem com o TI, pô, tinha hum. minhas coisas, aí hum. pintou uma oportunidade, eu falei, agora que eu vou. Estudei bastante, tive que dar uma estudada boa, não é fácil. Hoje, pior ainda pra entrar na polícia e foi esse o foco. E, e aí, aí? Você tinha quantos anos? Você entrou na polícia? 22, 22, 23, cara, 23 anos. Na época, minha mãe, né, minha atual esposa, na época, namorada, com medo. Eu falei: não, graças aos meus conhecimentos, eu vou ficar na parte interna da TI. Que nada, era a rua, a operacionalidade total que eu queria, cara. <laughs> Mas você falava isso só para elas pararem Lógico, de entrar. Lógico, com certeza. Ó ah, senão... olha, olha a dica, pessoal. <laughs> Segue ah, essa dica, pessoal. É, <laughs> porque, ah, os pais ficam com medo, né? Claro. Mas incentivaram bastante, né? A gente, varou bastante. E aí, aí, quando você entrou, você foi para o Cara, um ano de curso, depois que eu ia na periferia, né? Periferia, periferia. É, Trabalho de né? Capão, Campo Limpo, Rio Pequeno, toda essa área aí, Monombi, né? Que tem a parte também periférica. E aí, várias ocorrências, sempre na rua, atuando, até em 2010 ir pro primeiro de choque, que é a rota. Ah, e que é o que você queria? Era o foco. Era, o, Era foco. o foco. Olha a cara dele. O foco, <laughs> ele dá uma guisadinha assim, dá porrada. É, aí cheguei lá, a parada é pesada, não foi fácil conquistar um braçal de rota, né? É, suga muito você, né? Que tem que ter uma responsabilidade, uma determinação muito grande para você se tornar um braçal de rota. E pós isso, as cobranças continuavam e, bom, estava lá até, até o ano passado até rever o Palumbo, né, que a gente conheceu em 2016, me convidar para a campanha dele como vereador, delegado Palumbo, delegado Palumbo. E aí, após algumas ocorrências, né, a gente acaba ficando um pouco interno. <laughs> e aí, foquei com ele, estou com ele agora aí. Tá com ele faz um ano. É, não, quase um ano, né, na verdade. Menos de um ano. É, menos de um ano. Um grande amigo, um cara diferenciado que atua com uma forma diferenciada da, de como vereador no Estado de São Paulo, em toda a região, fazendo acontecer. Fazendo o um trabalho com, com a veriância, no, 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 em todo nossa. sentido, na cidade de São Paulo, mas denúncias, falando as verdades, colocando o dedo na ferida mesmo aí, do que o povo quer saber, do que o povo precisa mesmo. Ah, legal, legal é, cara, isso. Né? É mudou, é, mudou, mudou. Tudo que eu, que eu fazia lá no, na, na polícia militar, na rota, agora está diferente, né? Ampliou muitas coisas. É, ampliou, né? Ainda continua, pelo que você está falando, porque. É, né? continua, que a gente não deixa de pegar ocorrência. Só então. esse ano aí foram seis, cara. Se eu não me engano, sete. É mesmo. Sete ocorrências, ou seis, cara. Desde roubo, tráfico de animais. Crime contra a administração pública, né? De, pô, a pessoa vendendo cesta básica que é pra ser doada. Que loucura. Né, é. carinha, a partir do momento que uma pessoa ela quer uma cesta básica, ela não tem 5 ou 10 reais pô, pra dar. Certo? Então a gente um até nisso cana nos caras. É isso aí, pô. É. Que legal, legal. Ah. Muito bem. Ó. Eu tô me sentindo aqui, a gente tá meio <laughs> é. velozes e furiosos aqui. Pô, o que cara, que acha? É bastante, tá muito rápido, né? <laughs> Você é bem vindízel, né? Deve ser o seu apelido. Então, cara, os caras brincam, né? Eu até falo vindízel do Paraguai, vigida do, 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 do Paraguai. Terado. Eu falo que parece um pouco, mas é que a gente é careca, é, careca aparece, né? Não, eu não vim diesel, eu vim a pé, porque eu moro aqui do lado. Pô, eu, eu vim, vim de cara. carro. Vim... <laughs> o ponto é o seguinte... A diesel, é... não, a gasolina. Você acha que eu tô mais pra Bruce e você? É, não, diesel, cara... Não. É Bruce Willis, Bruce ou, Willis. Jason Willis. ou Jason Statham? Ou Jason Statham? Não, Bruce Willis, cara. Jason Statham tem que estar... Tá... Eu sou mais bem-humorado, É, se você né? tivesse com um pouco mais de cabelo, Jason Statham. Não, não mas eu tava, eu, eu raspei ontem. Ah, mas então é isso. Mas o Jason Statham tem que fazer cara né? Tem que fazer assim, não tá sempre assim. Pô, se eu colocar o óculos, franzido. então aí parece um pouco mais. Uh, né? é, uh... Parece um pouco mais. Muito bom, muito bom. Boa. Então você tá lá com o Palumbo, que legal, que legal, é. muito legal. E olha, sem querer, eu não sabia isso. A é. inspiração dele foi cinema, né? Voltando um pouco, Sim. a inspiração dele pra ficar bombado assim e a vida, né? De, olha, Sim. Arnold Schwarzenegger, nos filmes dele, e filmes de ação, que são os, os bandidos. Né? Os, os mocinhos lutando contra os bandidos, Exatamente. né? Pra acabar com a vilania, acabar com o mal na sociedade. Eu tô nessa <laughs> também, velho. Vamos lá, um legal grupo aí. Vamos, vamos pra um cima. Um grupo de super-heróis. Pô, legal. Falando super-heróis, um filme, pô, épico aí que tá ficando, né? Vingadores, né, cara? Muito Vingadores, bom. Vingadores. Né? Você tem... adora Marvel, né? Pô, cara, muito. Graças também, ao meu irmão, incentivador Marvel. Época, ah, os Gibis, né, cara? Os Gibis, ele era pô, muito fã de Gibis? Muito, cara. Ele fica puto até hoje, porque tinha umas três caixas cara e meu pai jogou fora você hoje jogou seria cara, monetizaria você, muito você sabe que eu também tinha mas eu não joguei eu doei para uma prima minha eu tinha, poxa cara eu tinha muitos gibis eu gostava do Super-Homem, herói não, super -homem, Batman, Batman. Homem-Aranha. X-Men, né? Pô, Demolidor. Demolidor, eu era fanático. Eu gostei sempre muito de Justiceiro também, muito justiceiro. bom. <laughs> Engraçado que a gente tá na mesma linha. É, né? na mesma linha. Pô, X-Men, tinha muitos, né? Do X-Men. Tinha até a morte do Wolverine, eu lembro desse. Ah, que você lembra? Revi... Do... É, é. Foi... essa era uma tinha um edição é. edição especial, né? Edição é especial. É, ele ficou maluco, legal, cara, nos anos 90, quando meu pai jogou fora. Ficou doidão. Caraca, doido. muito. Agora eu vejo que ele tinha razão. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você, no seu trabalho de policial, é... você já teve situações que você falou: pô, isso aqui é como se fosse um filme de terror ou um filme de drama. Ou filme de comédia, assim, situações assim, que você passou aí. Cara, né? teve, na teve, rota. teve. Na rota de terror e de drama, com certeza várias. Várias. Ação, principalmente, que lembra mais. Ah. é né? Não só na rota, como fora, teve sim. Qual cara. que é que você. Que pô. marcante assim que você fala, pô, de filme, velho. Cara, assim. de filme, é. teve uma corrida de filme há uns dois anos atrás, né? De um acompanhamento ou perseguição, como pode-se falar também, mas nós falamos termo um técnico, acompanhamento a veículo, onde uma japonesa tinha sido sequestrada. E eu estava no piloto. E ela, ela né? não tinha enxergado os caras. Não, ela foi sequestrada, se eu não me engano, na época levaram ela para sacar um dinheiro no shopping. É. Aí alguém percebeu, por isso que é importante, gente, vocês perceberem alguma coisa, atitude criminosa de alguém, liga pro 9-0, porque isso acaba salvando vidas. Fiquem atentos, então, é. pessoal. Ó, ó a dica do sargento Victor. Isso. A gente fica esperto, né? O senso de coletividade. Tem alguém que você está achando estranho? Ligam um o 9-0 e avisam, ó, oh, viu uma pessoa estranha assim no caixa é. eletrônico, assim agindo estranha. Porque todo que policial... Porque aí o sargento Vitor e sua equipe vão salvá-los? É mais ou menos isso, né? <laughs> a equipe ou a polícia militar vai é salvá-los. Não, eu tô brincando, mas é, é sério, pessoal. Muito. Aí viram a situação, uma atitude estranha, pagou o carro, caiu as características. Quer dizer, então a pessoa achou estranho e achou, ligou pro 9-0. Ligou o 9-0. E nisso tinha uma ligação, acho que da época do esposo, falando que possível sequestro. Então você vê a importância da, do cidadão sempre procurar ligar para a polícia, porque todo policial que está lá, cara, ele vai trabalhar, vai fazer as coisas acontecer. nem ligando para a vida dele ou para a vida da família, né? É. Foi esse caso. Aí caiu certinho o carro, a gente começou a patrulhar na marginal na época, Vi, avistamos os, o carro, o veículo na época era um dela, né? dela um, acho que era um Honda Prata, alguma coisa assim, e começamos a é, chegar próximo do veículo. Chegamos uhum. próximo, o carro começou a fugir. A aumentar a velocidade. O que? Total. Estava na marginal, era um horário com certo trânsito, ele chegou a, dar, a empreender na marginal, uma velocidade de 130 por hora. Você está brincando? Entrando até no posto de gasolina. O bandido, ele é covarde, cara, é. ele não pensa em ninguém. Entrou no posto de gasolina, provavelmente para atropelar alguém, a 120 por hora. A gente entrou atrás também com muita segurança e cautela. E a, foi um acompanhamento mais ou menos de uns sete minutos atrás desse veículo. Ele deu várias voltas na marginal. Até o ponto que aí remeteu a cena de Velozes Furiosos, uhum. que seja Matrix, cara, que uhum. o cara bateu. Graças a Deus, a médica, eu lembro que ela, durante a perseguição, ela colocou o cinto. Bateu, ele passou por cima de dois veículos, cara. Aí ah, ele não tinha posto. Girando assim, é capotou. E aí você vê, né, bandido ele dá sorte, ainda saiu lá, né, não obedeceu a ordem de parado, levante as mãos, chegou a atirar contra a equipe, mas é. esse foi um desfecho. <laughs> Cena de ação mesmo, vendo o veículo capotando, cara. Pô, mas o cara, o cara voou pela janela? Não, não voou não, ficou no carro, que ele também estava de cinto, eu ah, acredito, ele cinto. né. Não teve lesão nenhuma, cara, saiu para tentar Sim. fugir, né, é. atirando contra a equipe, graças a Deus a... Ouviu o revide da injusta agressão e é, é isso aí. Que bom, que bom. É isso aí. É, a médica falo. tiramos lá nessa hora, né? Saiu, meu, muito apavorada. É Você bom. vê, outra coisa, né? É, para quem sofre um crime, de sequestro, ou que seja, fica as sequelas na vítima, ah. psicológica, físicas. Estava apavorada na época. Apavorada é. e. Tomara que tenha né, passado o trauma. É, tomara. Às vezes são irreversíveis, né? Depende Sim. do estado da pessoa, quando a pessoa já é mais frágil, já passou Sim. por problemas. É, e aí nós entramos, eu entro naquela cena dos direitos humanos, né? É. Que seja primeiro para a vítima, o um cidadão de bem, Exatamente. Né? depois para o policial Exatamente. e depois para quem está cometendo o crime. Que Exatamente. é o livre-arbítrio, quem escolhe fazer isso, escolheu fazer o mal, ele que pague. Estou de pleno acordo, Victor, estou de pleno acordo. Muito bem, é. É, que legal. Essa foi uma, uma, cena uma delas. É, de ação. É, né? cena uma de ação. Você <laughs> lembra alguma de drama ou de comédia? Uma cara, outra, assim, comédia tem muita? Pô, né? comédia gente... tem também, tem né, que é, meu? Porque às é, é. vezes você está você em lugares inóspitos, é. onde muda o tempo inteiro. Eu lembro de uma vez, há muitos anos atrás, é, teve uma ocorrência que pagou de, de, de tráfico. Fomos indo né, para o um local, meu, chuva, terra. Pô, não viu varal, cara. Ah, não viu o varal. Desceu o varal, bateu no peito. Quando bateu, irmão, quase que eu dei uma... Você tava um mortal. Cara, era na Zona Leste, eu acho. É. Uma, uma favela ígreme. A gente seguindo a, de forma operacional. Você vai indo, né, meu? Você dá um... Você corre... Você é, anda um pouco mais rápido, claro. cara. Não dá pra ver o varal à noite. Chovendo? Irmão, era de... De, de aço. Cara, do jeito que bateu no peito, cara, já não teve como. Chão, na hora. E ninguém, não tinha ninguém, nenhum colega pra então, filmar. Então, o camarada tava na frente, ele se ligou, viu que eu levantei, né, meu? Bate a poeira é. e continua. Mas na hora é, é sarro, né, cara? Não tem como. O, o, o pessoal aqui do canal que gosta é. de filmes e séries, já, eu pelo menos já visualizo a cena, né? A gente tá é. visualizando a cena aqui. vê o Vin Diesel dando uma cambalhota na Operação Babá. É, não, praticamente. Né? Tem que tem, né? tem, tem, cara. <laughs> tem. É, meus sobrinhos começaram com essa besteira aí de me chamar por causa dessa Operação ah, Babá. Ah, por causa e... desse filme, Operação sim, Babá. Sim, sim. <laughs> Oh, muito bem. Bom, a gente estava falando sobre, né, sobre filmes gerais né, e das coisas que você gosta. E um filme que te marcou muito, é, vamos falar sobre o Exterminador do Futuro. Pô, é clássico, né, cara? Principalmente o 2, que é de 92 lá, que eu acho clássico. É, o 1 um de 84 eu um... acho espetacular. Putz, eu também, porque para 84 os caras conseguirem fazer aquilo, carinho, não é para qualquer um. Eu sempre tive a coisa também da, da viagem do tempo. Então, lá Sim. juntou muita coisa legal, né? Muita, e... cara. E o 2 foi o cumprimento, né? Porque um eu achei excepcional, mas eu sei porque é, o 2... Dois... É verdade, o 2 veio coisa... e, deu, e deu aquela fechada, né? Depois Sim. daí eu até tenho minhas ressalvas. Mas o 1 um e o 2 eu achei fantásticos. Fantástico, Filmes cara. Filmes fantásticos, né? Schwarzenegger. Acho que foi, foi o grande sal dele. Porque assim, foi Conan. Conan. Né? O isso. Bárbaro. E depois... 1984, tem é? Terminator. Terminator. Terminator, que eu Terminator. acho que ele estourou, aí fez vários é. outros filmes é, né, corriqueiros, aqueles de ação, que o cara toma 100 tiros e não que tá é. é. Comando para Matar, e veio um outros, monte, né, um meu? Monte, um monte. É, um que eu gostei muito de Inferno Vermelho dele, que é aquele uhum, na Rússia é lá, é bom, de, noven... é de 90, eu acho. Eu gostei muito de True Lies. Pô, True, True Lies, Lies é, é demais. É, né, demais. Né? Aquela cena que ele tá. Vai, muito bom. True Lies é demais. Não, pode falar que não. cena que você Pô, se não sei se é... é essa daí do True Lies, que ele tá com. Com, com o cara do veículo, que ele acha que a mulher tá traindo ele, lembra? É, então. Aí pega o cara do veículo, aí a gente imagina dando soco no é. cara e voltando. <laughs> essa... é, é a Jamie Lee Curtis. Jamie Lee Curtis, isso. Mulher, é. A, a é, mulher, que é. é super legal também, filha é. do Tony Curtis. É, pô, aí viu, é. não dá pra competir com você não, cara. Não, mas cara. É, ela é muito legal, eu gosto muito dela. Muito. Ela faz, né, fez uh, uh, filme de terror. Um, é, é, Halloween. É, em, em comédia, muito, é, muito ela... boa. E o Arnold também é né, legal, porque ele, com o estereótipo dele, não conseguiu ter uma carreira super cara, longeva, muito. Né? Eu, eu acho assim, talvez não enxergam isso, mas ele é um cara extremamente inteligente. Ah, é? Meu, é, safo. É, ele é, sabia claro. tudo que estava fazendo. Foi governador, cara. né? É, governator. Governador, governador da Califórnia. <laughs> governator. <Governador, risos> é. exatamente, exatamente. Muito bom. É. E, bom, a gente estava falando de... Terminator, além, além disso, você. O livro de Eli também, um livro Pô, um filme que. Muito, cara, muito bom. Ali porque eu gosto dessa parte, é. Mostra a parte da. Da perseverança, na fé em, em Deus, né? Em Jesus Cristo. Eu acho esse filme fenomenal, cara. De é mostrar da fé, né? É muito legal. Você é muito evangélico. Bom. Sou cristão, ah, você é é cristão, cristão. Cristão, cristão. É evangélico, crente em Jesus Cristo. é Isso que importa, né? Seguir legal. a Deus e Jesus Cristo. Importa legal. a religião. Esse livro é muito, esse esse filme é muito legal com o Denzel Washington. Denzel Washington, Washington. Que é um cara fantástico, fantástico. né? Magnífico. Fantástico. Os filmes dele, a maioria muito bons, né? Eu lembro do, falando do Denzel em no, é, Possuídos, que eu gostei muito de 93. Não sei se você lembra disso daí. Possuídos. Possuídos, cara, assiste de 93. É de, é de, que entra no corpo. Esse parece, é né? esse que o meu. É, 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 é fenomenal esse filme, para pra analisar. É, é, é demais. É né? Tem muito uns filmes que são demais. Às vezes de... alguns filmes passam mais desapercebidos, né? Isso. E. Mais e são... eu gostei dele desde essa época, ele fez também aquele outro lá, que era o advogado. Como que eu esqueci o nome agora? Você vai o mais recente, que ele é cabeludão? Não, não, é não esse não, eu achei esse daí é. também, um antigo, que é de novo. É dessa época aí, que é o. Caraca, agora fugiu o nome. Não, mas a gente volta. Vai gente voltar, vai, vai voltar. O Antônio Bandeiras, ele. E o cara que fez Forest Gump, que eu esqueci Tom o nome. Tom Hanks. Tom Hanks. Forest Gump é o Tom Hanks. É. Tom... Ah, sim, Filadélfia. Filadélfia. Pô, a atuação é dele Tom... é monstra lá é, também, dele, né? Dele e do Tom Hanks. Oh, putz, mostra, A atuação cara. é a de Bandeiras, que era o namorado Hanks. É, é, do Tom Hanks, Hanks tá? isso mesmo. Um filme fantástico, trilha é sonora. Ih, esse filme aí levou Oscar. Oscar, é isso é, mesmo. É, fantástico. Mas eu ia falar também de um outro filme é. que você falou que marcou o Gladiador. Pô, muito. Eu acho que todo mundo, né, mano? Gladiador é excepcional aquele filme. O é um filme é outro filme que você assiste várias vezes sempre. É, várias vezes. Eu, eu tenho em DVD. É, eu... Eles me enchem aqui, é eu tenho um monte de DVD. Pô, cara. Às eu vezes também. até deixo aqui, hã? Eu também, você quer eu ia emprestado? na. A gente troca. Pô, vamos fazer uma <laughs> to... troca, troca. Eu ia. ia... Lembra na Blockbuster, <laughs> a gente Black, comprava Black, os DVDs é, baratos lá, é, é, cara. Quando eu... saiu o DVD, né? Esse... E depois, na 2001, também fazia 2001. promoções. E eu também comprei muito DVD barato. Eu falava pra minha mulher, aí daqui a cara. pouco isso aqui ó, vai vir outra. Não sabia o quê, mas falei, vai vir outro, isso aqui daqui a pouco vai estar valendo nada. Valendo nada. E Fora os VHS, que, que eu tenho bastante lá ah, também. Ah, VHS cara. eu tinha, né? Mas aí é. acabei me livrando. É, assim. é eu tava na casa da minha mãe em alguns escondidos lá. Ah, então, pois é. Eu <laughs> com meus pais já faleceu. É, tá tem que ficar parado. Chega uma hora que você não tem mais onde um jogar de e Tem, ter... cara. Ó, tem que que E falando Locador, era um lugar que eu gostava muito de ir não só para alugar os filmes, mas ficar vendo, cara. E tinha uma, que eu acho que foi a última das sobreviventes, que é do, da Parque Vídeo de um grande amigo meu, lembro, alemão e Mauri. Lá da região sul ali do Jardim São Luís. Os caras sobreviveram até, eu acho que 2009 com a ainda, é cara. Tu acredita? Eu, eu, também, eu também, exatamente que nem você. Eu gosto, eu sou rato de livraria e, e de lugar DVD, filme, Poxa, VHS, cara, é. sebo. Eu adoro ver isso. E os meus filmes eu também agora adoro rever. Eu, e a gente estava falando do gladiador. Gladiador Sim. realmente. É um filme para ver e rever. Rever o tempo o Russell inteiro. Crowell. Russell Crowe. Russell Eu não gosto dele como pessoa. Eu acho é. ele meio antipático, mas é, é ele é tão bom. É, falam isso, é. Mas é porque ele é muito bom, né? É. Falando em antipático, Joaquim Fênix, nessa situação, ele foi 100% né, de antipatia, né? Não. Então, <laughs> são os dois, né? É, são os dois. O então um Gladiador, para quem não viu, veja o Gladiador, o, o, o Russell Crowe e o é. Joaquim Fênix. Aliás, nessa no Coringa, quando o Joaquim Fênix ganhou o Oscar, o Russell Crowe falou, mandou uma mensagem, né? um é. tweet ou não sei o quê. Falando para ele que você já devia ter ganho lá atrás no Gladiador. Sim, cara, ele é realmente sim. um ator... F fenomenal, fenomenal, cara. Fenomenal, fantástico. É que o Russell Crowe, ele tomou a cena, né? Eu acho que todo protagonismo, é, é. mas igual o Joaquim ali fez, é, cara, brilhante, né? Então, é, o Russell Crowe tem isso, né? Ele chega e ele já toma é. a cena, né, velho? Igual aquele informante que ele fez, que a Exatamente. cena era para ser do Robert De Niro... Eu não sei se Acho era. Acho que era o Alpatino. Alpatino. E é. ele roubou a cena para ele, o né, cara? De, esse filme é fantástico. Fantástico, fantástico. Ele, fantástico. Então, é isso mesmo. É o Alpatino. E ele tá gordão. Foi tá o gordão, filme que, é, cara. Que o Russell Crowe engordou para fazer. É. Que ele é... Dá para ver que ele. Você que. Mais conhecedor, dá pra ver que ele rouba bem a cena dele. Rouba... Né? Então, ele é o jeito dele, velho. É. Ele é muito bom e ele chega, ele já é carismático e tal. Chega lá do jeito dele, já vai roubando. A cena. Não só a cena, como às vezes o namorado também. Ele roubou a mulher do tênis Quaid, que era Putz, a, Meg Sério, Ryan. Cara? a Meg Ryan. Ah, a Meg Ryan, é, pô, gostava que... muito dela. Então, pô, é eu legal. também. Por isso que eu, eu já peguei uma antipatia por ele. É. Aí, eu falei, pô, cara sacaninho porque pegou e depois. Depois não ficou juntos, aí Puts, separou o casamento lá Então ele outros. era realmente, ele roubava tudo. Roubava né? tudo, velho. Não Pô, só a cena. A Maggie Ryan, <laughs> eu lembro do filme dela, até tranquila, É mensagem pra você de 98, né? É, Tom Rex, muito com bom. O Tom Hanks, Sem contar aquele que, já que a gente tá entrando Pô, aquela que ele fez lá com o Nicolas Cage, né? Cidade dos Anjos, né, cara? Porque filme esse de ver, é rever. Né? Esse filme é demais. Esse filme é refilmagem de um alemão, né? Você é, sabe. Sa... Ó, lembrei porque você falou. É, final yeah, de um alemão, é. feito com o Otto, eu esqueci o nome do cara lá, ó. Fantástico, fantástico também. Eu devo ter, se você quiser, eu te empresto. Oh, vou querer, versão, cara, a com a certeza. Vez, a primeira versão, mas eu adorei as duas, a versão Muito americana bom, também. Né, que também era, eu sou, fio, fio, sou fã dos dois, fã né? Dos dois. Da Meg Ryan, do, é. do Nicolas Cage e, eu, e a trilha sonora Tri, também. Isso, eu ia falar agora a trilha né? sonora. É, agora eu não lembra, Google Dolls é isso? Eu não, não lembra a é, banda, cara. É. Eu eu lembro pouco, lembrar, né? É, não vou lembrar o nome é, da banda, é, mas cara, é fantástico. Muito. E engraçado que a gente, pessoal, é engraçado. A gente montou uma pauta totalmente diferente. Tudo. E a gente, mas isso que é legal, aqui é. É, a gente tá livre, velho, porque aqui é isso é falar sobre a pessoa as pessoas interessantes e trazer é. o que é de cinema. E, e de... cara, eu tô gostando muito, adorando, que eu tô relembrando coisas que eu pensei que eu não ia lembrar, porque os últimos dois anos eu desfoquei um pouco. E, pô, graças a você, tô, tô Opa, lembrando. Ô, pô, graças a mim. É, mas é a vida, assim, as pessoas... Né? Vem, às vezes vem gente, ah, mas eu não estou muito atualizado, mas não precisa, porque não. a gente vai falar sobre o que, o que é importante para você e no cinema e espon... em séries. E a espontaneidade é legal, né? Então, Nesse é caso. isso, é isso, pô. velho. Igual você até perguntou, pô, um ator, cara, são vários. Eu lembro que o Nicolas Cage eu era fãzaço dele, porque ele estava muito bom nos anos 90, final, início. Fantástico. Aí lembrei daquele 8mm que teve crítica, mas eu gostei muito desse eu filme, pela, pela inteligência muito, do muito, filme, muito. da forma. Muito, é um quebra-cabeça. Então, é, né? eu... Acho que com o Gary Sinise, é ele é... e o Gary Sinise, se eu não me engano. Isso, porque isso é um ator mesmo. que eu gosto também. É um ator meio, meio subvalorizado. Segund... É, é, segunda classe, secundário, segundo escalão. É isso, isso mesmo. É. Isso mesmo. É. Ele nunca foi o primeiro, e, e é um é. cara muito legal. Fe... E esteve muito. em vários filmes com o primeiro escalão, né? Com o Tom Rex, aquele da, da viagem. Mas, enfim... É muito legal, muito legal a gente a gente ir por essa linha, porque aqui é isso, é ficar à vontade. Você pensou até em ter uma locadora uma época? Pô, assim. cara, eu, na verdade, pouca gente sabe. Eu pensava no final dos anos 90, foi meu, eu quero montar a minha locadora. Porque é um ambiente, pô, vou adorar respirar isso daí, né? Que eu ia pra locadora só para ficar vendo as coisas, trocar ideia com, com os camaradas, é, que era cinéfilo na época. Então eu pensei, mas aí quando veio 2004, 2005, eu já na RTI pensei, putz, minha pirateria vai acabar, é, edito feito é. acabou, né? TV. Não foi só a pirataria, primeiro a pirataria e depois a sequência a internet. Internet, né? que, verdade. Que disponibilizou tudo na vida tem tudo. suas vantagens e desvantagens. Né? Então a, a internet disponibilizou um monte de coisa para muita gente. Muita gente. Mas aí você acaba com aquele mercado lá. né é. Então ainda bem que você não montou, né? Eu também não. pensei em montar, porque eu também, é. como eu falei, sempre fui rato, sempre gostei. E, o, e nisso a gente pode entrar num cara que trabalhou numa locadora e virou um grande diretor. Que quem? é quem? O... Quentin Tarantino. Pô, Quentin Tarantino. Esse Quentin Tarantino, você sabia disso? Ele trabalhou não numa locadora. Não sabia dessa história. Eu só acho as histórias dele muito malucas, então, cara. Eu acho o último... Mas continua aí que não, eu... Não, é isso. Ele trabalhou numa locadora e era fanático que nem a gente. É. E aí ele começou a escrever roteiro. Porque ele adorava adorar. Ia, ia, é. né? Lia e via filme. Lia e via hum. filme. Ele escreveu o roteiro. Eu não sei se o primeiro. Não, Cães de Aluguel. Não, Cães é. Aluguel foi o segundo. O primeiro foi Romance a Queima-Roupa, eu acho, se eu não me engano. Então, eu não. É, esses do, são antigões, né? 91 e tal. Mas ele trabalhava numa locadora. Caralho. Fez mó, toda que essa legal. filmografia. E vamos chegar num filme que você falou também, que é um filme muito importante para você, que também é para mim. Ah, Pulp Fiction. É, ah. Pulp Fiction. <laughs> Pô, que é, esse é clássico, que é, né, que cara? É, é isso, é um clássico moderno. Se você não viu, veja, veja. Pulp Fiction. A idade que você tiver, se você tiver a partir de 14 anos, acho, 14, acho que o filme é de 95, né? 95, não é, é 94. 94 aí, ó. boa. E aí, é, assista esse filme. Se você tiver mais de 14 anos e menos de 114, assista. você assista, porque é um filme que é um, eu, eu saí Sim, Ele coloca cinema, várias estárecido. histórias e eu não tive a, a honra de ter ido assistir esse filme de cinema. Ah, não? Não fui, cara, locadora. Ele sempre é o dele, né? Colocar várias histórias no meio de tudo e dar um embolo, então. cara, que é muito louco, eu é, acho. É porque é isso, ele escreve, ele tem muita é. bagagem cinematográfica, é, né? o último filme que eu né? Que não tô tendo muito tempo, aquele de... É, com o Brad Pitt e Leonardo DiCaprio agora, com a minha esposa. Ah, aquele vi sábado. era uma vez em Hollywood. É, tá cara, brincando, assistiu só agora? Só agora, cara. E é de 2016 ou 12, é, eu não lembro. Não, é, Pô, não, eu. Não é tanto assim, é acho tanto, que é 2018. 17, 18, é isso, aí, 18, aí. 18. Que o que que eu vejo? Todo filme eu rolo, meu, minha esposa é. vê mania. Info, só é, para confirmar também, a data. E normalmente também, eu acerto é, a maioria. claro, né? Claro. E é um filme fantástico, né? Fantástico. Mas os filmes dele, então você vê que é isso, ele pega a bagagem dele e vai escrevendo. É que nem Sim. a gente que faz stand up e tal, é aí. meio é, é meio isso, sabe? É engraçado você pegar a bagagem então ele viu muita, coisa, escreveu viu muita coisa e depois ele depois do pânico que ele estourou né aí é fácil também você tem um monte de atores que você convida e você sabe que o cara vai vir 90% dos atores vão querer trabalhar com você Isso. então isso é uma coisa muito legal né que a que a fama traz, possibilita, possibilita. É, é. então mas Pulp Fiction, você assistiu tão só depois de... É que a gente tem uma diferença aqui de idade também. Eu sou é, mais eu tô velho com 38. Que você. Sabe o quê? Mas você 39? Ass... Ah, é quase isso. <risos> <risos> quase. 41, 41. Pô, tá Me novo. diga uma coisa. É. Você assistiu... Quando? Você lembra? Quando? Cara, eu assisti com o meu irmão. Acho que foi... No... Porque... Lembra essa fase? Saía no cinema... Até chegar no nosso cinema, nessa época aí, e uhum. dos anos 90, demorava um ano, mais ou menos. É, seis meses. É, acho que um ano. E depois meses. que vinha o nosso cinema brasileiro, até vir pra locadora, demorava oito é, meses, melhorar. não era uma coisa isso, assim, demorava. um demorava. ano. Isso, então é isso eu achei ele em 96. Ah, entendi. 95, final do isso ano, é algo assim, cara. Com teu irmão, teu irmão, irmão que era rato do é, locador, rato pegava acabou. e você. É, não, levava. eu já ia no, sempre no, no foco. Ah, que legal. É, eu assisti no cinema, esses é, é... é, podendo ir no cinema, né? Agora a gente tá nessa fase meio estranha é. aí, mas cinema é uma coisa que tomara que não acabe. Pô, porque eu adoro e eu não. posso ficar horas na minha casa vendo. Você também deve ser assim. Sim, quando a gente tem tempo. Tem tempo. É, né? Eu fui pro cinema agora, acho que foi sexta. Não, sei aqui, sei aqui. segunda fui no cinema segunda ah, é? tive um tempo à noite e vi Velozes e Furiosos lá 9. ah que legal <laughs> é, eu fui eu também agora depois nessa reabertura eu fui ver Vilva Negra Pô, quero que assistir muito você não assistiu cara. ainda não não tive tempo quero quase que eu escolhi até o Vilva Negra é na assistir. verdade eu, eu não escolhi o Velozes e Furiosos talvez então escolhi Vilva Negra é quase e aí um vi também o Nomadland que foi Caraca, o filme que ganhou o Oscar vi. né que Pô, quero da ver Clô, é muito legal é muito legal mas vamos lá ah. A gente ainda tem, quais filmes que a gente, que ah. marcaram a sua vida aqui? Eu vi filmes que você não se cansa de ver, ah. Matrix, Pô. esses que a gente tá falando, todos a gente tá falando, mas Matrix também você pôs aqui. Muito, porque foi na época que eu me chacutei e realmente ah, ali verdade. tinha muita coisa a ver, cara, muita coisa, eu acho a inteligência dos irmãos lá, eu não sei, vou falar errado o nome aqui, Wax... Wachowski. Wachowski, que, que não, são mais, não são mais homens, né? Não são, são mulheres eles, eles fizeram uh, uma ah, se... operação é caraca coisa, eu não né? acredito é meu que é isso Antes era de Wachowski Brothers aí viu só de que não é, sabia é verdade eles porque eles fizeram você uh, aí uh, já não sei né em que momento mas fizeram tá. um seriado Sense Eight também e... não sei se você viu não vi um o seriado é Sense Eight mas enfim foi um marco aquele esse filme aí né que tanto que da parte de efeitos especiais tudo a inteligência a, a, a... O que foi feito internamente, assim, você vê a história é muito bacana. E foi uma época que eu mexia com o computador, né, meu? Jogava GTA, que hoje o pessoal. Eu, penso, eu podia ir de escada, cara. Então, tinha meus amigos que a gente fazia criptografias, fazia sites, entrava um no computador do outro à distância, que o pessoal, meu, que coisa é essa? Ah, é, você chegou, você oh, chegou a um nível avançado. Avançado. Das, das loucuras. Aí, quando Gra... você viu lá, então você pirou, é, né? É, pirei. Graças aos amigos que eu, que eu fiz no, no técnico aí de processamento de dados, que os caras eram monstro, né? Denis. William, Flávio, tinha uns caras muito bons, então eu aprendi muito com esses caras aí. Esse filme você viu no cinema? Vi. Esse o, você viu no não, cinema? o. O, o, o 1,99. Eu me arrependi né? que eu não consegui ir, cara. Que eu ia no cinema direto, saía com os camaradas da. Meus camaradas, a gente saía do, do colegial, que é ali em Santa Amaro, ia pro shopping. Pum. E, e esse eu não lembro de ter assistido um cara, alguma coisa não deu certo. E aí, depois o 2, eu fui três vezes, quatro vezes no cinema. é que dois. É demais, o três, né? fui três, quatro vezes no cinema, cara. É, em então... questão de um dia já vai no outro. Então, e é legal. Esse tipo de filme no cinema é, é demais, né? Cara. É. E você não entende na primeira vez tudo. Você vai vendo é. que você vai pegando coisas que passam. Isso, mesmo. E aí, então, esse filme, como eu falei, esse filme, esse filme no cinema é legal. E também tem isso, meu. Você começa a ver, a maioria desses filmes, você começa a pegar, pô, olha que legal ali, aquelas, é. aquele detalhe ali. dá mais pra gente que é, é falado inglês e tem a Legenda, Orra. a gente tem que ler a legenda e é. tal, né? Às vezes você perde uma coisinha. Mas é, é muito legal rever. Eu muito, também gosto cara, de ver. Cara, eu gosto de sistema. rever os filmes. Minha esposa é. até briga, poxa viu, não. Eu quero ver de novo. É, pois é, pois é. <laughs> vezes, a minha também fala é. assim, ah, eu, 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 ela fala, ah, quero ver esse filme. Eu falo, já vi. Falo, ah, então que tá. tal. Não, eu falo, ah, eu é. vejo com você de novo. Pô, igual aqui. O último que eu vi, eu acho que eu mais vezes, a cabana. Pô, vejo, eu sei que. Eu, eu gosto de ver aquele filme, cara. É impressionante. É bonito, É né? bonito, É bonito. É bonito. Né, cara? Você viu? O... É bonito, é muito bonito. Aliás, né, a, esse, a Cabana foi um dos filmes também, é um dos filmes que você que tem de predileção, assim. Tenho, tenho. Apesar do livro ser muito bom, mas eu achei que, que eles conseguiram conceituar muito bem no filme o livro. Ah, que não é fácil, né? Você sabe melhor que eu, né, Karim? Um livro é, fazer um filme é não, difícil, é que cara. A gente, é isso é que a gente está é. tá pegando aí. O, o, você tinha posto aqui, a gente pôs também, bom, Terminator a gente já falou. Sim. Filmes da Marvel. Ah, todos, né, cara? Algum específico? Que por exemplo, eu até falei, é. eu, eu gosto, eu gosto, por exemplo, é que eu já gostava do demolidor, então dos quadrinhos. Sim. Então quando veio o Ben Affleck, tal, Sim. eu adorei o filme. Tem o DVD também. Eu achei muito bom com ele, muito bom. Ah, o Justiceiro eu gosto muito, é, os últimos vingadores, eu achei muito legal o contexto geral que se criou lá pela história, né, aquela coisa de o bem vencer o mal, entendeu? Pô, se você for entender, você vê que o Thanos, apesar do que ele quis fazer, a intenção dele não era maléfica, apesar de ser maléfica. Louco, é louco. É, né? é louco. <laughs> é louco pensar isso, né? É, entendeu? A cabeça dele, ele tava achando que tava ajudando, é, né? Então, é né? meio maluquíssimo, é muito Agora, bom. Capitão América, pô, demais, top. Demais, né? Capitão América, é, adorável É um né? dos melhores, adorava, né? né? A história América, é, em si, é, né? A essência, então, é, é top. Isso, né? O cara era fraquinho, era bem... É. A nossa história, eu não fiquei tão bombado quanto é, vocês, mais Capitão América. Pô, se eu pudesse entrar naquela máquina ali, cara não, mas aí você já, <laughs> pô, já entrou, velho. Eu precisava entrar. Não, tem que melhorar. Tem você que melhorar. falou rapidamente, você passou o Justiceiro. O Justiceiro tem várias versões. Pô, cara, várias. Eu, a que eu mais gosto, me corrija se eu estiver errado, é de 2003, com aquele ator que eu sempre esqueço o nome, cara. É, o personagem é o Frank Castle. É, Frank Castle, é, mas é. o que faz de 2003 aqui eu achei muito é bom, um... que é cômico, é uma mistura de tudo. Eu sei que tem os vizinhos, né? É. Eu Não tô lembrando o nome dele daqui a pouco, Puts, eu lembro também. cara, ele fez como um... que é o nome? Ele fez alguns filmes fez bons. Uns... Já. É, mas ele não, não conseguiu não atingir. Né, não nem placava, né, cara? E já foi, agora já foi. Já foi, aquela já época foi. era o auge. Ele dele. fez muita coisa, fez papel de noivo, fez esse, Isso. e eu gostei muito desse, dessa versão do Justiceiro é, também. porque eu acho que ele trabalhou muito bem, e eu, assim, eu gosto dessa mistura, igual até Terminator. Tem a parte cômica, é, né, tem. meu? Então eu gosto dessas é verdade, misturas. A Marvel tem muito. É. Então eu gosto dessa mistura, não é aquela coisa muito tal é. né, meu? Homem-Aranha, nem né? em matéria Porra. de quadrinhos, acho que o Homem-Aranha é o que mais tem, né? É o que mais tem. É, Homem-Aranha é, é muito engraçado. É, é muito zumbido, eu, eu, né? Muitas pessoas criticam, mas eu gostei do primeiro Peter Parker lá, que é o. Toby Maguire. Toby Maguire. É o que eu, eu mais gosto. gosto. É então eu gosto então, porque eu é muito parecido. Gosto. E o último também ficou legal. Tom, Han, Ron... Tom Holland. Tom é, Holland. É, é o que eu menos gostei. Foi o Tom Holland. Gostei de todos. Gosto de todos. todos a é gente, bom. É, mas, mas o, Tom, o Toby... Holland, Tom Holland acho que ele é. falhou em alguma. Não, não é, hum. não é. O perfil assim, né? Não Pode tinha tanta história do tio tal. É. Eu gostei muito da história do Toby Maguire. Eu gostei ele muito deu daquela muito certo, primeira. É muito cômico, cara. Muito bom, velho. Porque ele tem uma cara de nerd, né? Trilogia. Total. E ele tem uma cara de nerd. Total, total. Quando eu falo, eu não tive cara, né? Mas eu convivi com os caras que eram nerds, a forma de falar, você vê. O Tobi, me... cara total, né? Você fala, você fala, não, é um nerd. É um nerd total, né, velho? E aí, <laughs> e aí ele se olhando depois no espelho, aquela cena <laughs> Aquela cena né? é, é cômica, demais, cara. Né? Quem nunca, né? Ele põe o óculos aí, tira o óculos, ele tá chegando melhor sem óculos que com o óculos. Pô, quem nunca. Aquela época lá, eu olhava, caramba, meu. É, então, quem <laughs> nunca. Exatamente. Eu também fiz musculação é. naquela década de 80 pra tentar. Nossa. É. Uma vez o cara chegou e falou, tá, tá trincando. Eu que que ele falou, tá brincando, né? Porque década é. de 80, até. Eu falei, não, tô fazendo exercício é. aqui. <laughs> Entendi. Tá trincando, brincando, é. boa. Muito bom. Ah, você também pôs Dia de Treinamento, né? Pô, Codenza, esse filme é muito bom, né? Cara? E ele faz um papel de fila da puta, né, cara? Da raiva, né? Da raiva demais. E eu gosto muito do, do Ethan Rock também. É, ele, você vê que, mano, você vê que você ser um cara honrado, cara, de... Não é, é difícil, fácil. Né? E é legal, é gratificante, é né? É, então, e, ó, isso é legal. Ó. Pessoal, isso é legal. Uma, uma é. coisa legal que ele falou. Não é fácil, mas é gratificante. gratificante, cara, você não... ter caráter, ter dignidade, ser honrado, então, o cara lá de cima está te vendo. É isso que eu ia falar. Mesmo que essa gratificação não venha de ninguém aqui. Velho, é de você dormir é. e dar da energia, né? De, de lá de cima. Que vai voltar é, para você. Isso. Porque tudo também que a gente faz, volta. Tudo velho. que tudo faz, que volta. Faz. O que você faz de, eu acredito muito nisso, carinho. O que você faz de bem, volta de bem. Eu também acho. O que você faz de mal, vai voltar de mal. E no dia que chegar a sua hora, ser o cara lá de cima para você, cara, e com orgulho, isso aí não tem preço, pois né? É. De fazer as coisas certas, de ajudar as pessoas. Isso, é, é, entendeu? Legal, é isso aí. É legal, bom. legal. muito legal isso aí. Eu também, é. também tento esse caminho aí. Do meu jeito que dá, é. mas eu também tento. Cada um, um de uma forma. Como policial é mais fácil. Você é predisposto a fazer isso? É mais fácil. É. Mesmo que você coloca sua vida em risco, é uma loucura, né? Porque infelizmente hoje a polícia é muito demonizada, então vale a pena mostrar o contrário. É, é eu, eu sou suspenso, como eu falei, porque eu sou fã da polícia militar. Oh, obrigado, e... cara. É, porque é isso mesmo, velho. Você está pondo, vocês estão pondo a vida em risco para nos salvar e as pessoas não veem isso, né? É. Por isso que eu acho que eu tinha que ser mais valorizado. Sim. Se Deus quiser, vai ser. Eu acho que a gente está num movimento aí de, do coletivo aí aparecer mais e o trabalho de vocês aparecer mais, né? É. Porque assim é... Desculpa, você ia falar... Não, coisa. não, e é importante porque é o seguinte, toda profissão vai ter seus erros, vai ter as pessoas não boas. Isso é, é de qualquer é um. isso que eu ia médico, falar. Médico, engenheiro, é que falar, o apresentador, ter... diretor, isso. produtor. Exatamente. Assim, é tudo, Maça cara. Maçã é podre tem toda a macieira. Exatamente. Então, por isso que eu falo que a polícia é muito demonizada. Você faz 30 coisas boas, uma você que você faz fez mais deslize. ou menos e já era, cara. É. A pancada vem. É isso mesmo. E aí tem que ser guerreiro, tem que ser um baita de um cara persistente, ter ser convicto do que você está fazendo. É, é. É como diz o delegado Paulo, não bem chegar gelo, mas se você não enxugar pessoas do bem morre afogado. Pois é, é isso mesmo, é? Muito legal. Vamos ver se o delegado é. vem aqui também um dia. Pô, pra... Com certeza. Ele tá. vai aceitar, Tá cheio de convite aí. Ele, ele gosta de fazer podcast. E de ele... cinema, ele gosta aí. E... Cara, você acredita que eu não. Ele gosta de ver, de ver séries. Ah, filme, então, eu nunca entrei muito, que é tanto assunto quem que tem, sabe? cara. A gente fala com ele. Não, né? fala, fala com eu. Ele. passo o link aí, vai ser uma honra muito bem você tem alguma coisa que você queira destacar aqui falar para você alguma coisa que você nunca falou em antes, antes da gente encerrar em nenhum podcast em nada cara isso que eu até conversei com o Johnny é. você acredita que eu fiz um curta metragem cara ah você fez um curta curta metragem eu tô lembrando eu vagamente estou lembrando 2001 era W.R. 20 Rodrigues é, eu não lembro se era o diretor Wilson Rodrigues, cara. Teve lá um, um chamado, não sei o quê. No filme era o prisioneiro. Não lembro se era. Eu sei que eu fiz o papel de prisioneiro é. lá, até ganhou um dinheiro na época, cara. É. E eu acho que 300, 400 reais. É. Foi uns dois, três meses de treinamento, todo final é? de semana. É mesmo? Saímos no Museu da Luz. Foi até meu irmão, minha Chi, minha mãe na época, eu fiz o papel de prisioneiro. Tanto que até ele olhou pro cara que me maquiou e falou: mano, você arrebentou o cara, meu. Parece que o cara tomou. Um... Foi torturado. E era só para mim tomar umas pancadas, ah, né? Aí a princesa, não sei se era a princesa, a mina gostava de mim, foi alguma coisa assim, cara. Foi uns 20 minutos, eu não lembro. O, o curta tinha uns 20 minutos. Eu acho que o, o tinha, total, cara. Mas, e você era um personagem é, substancial. Substancial. Assim. Legal. Não, 30 minutos. Não, apareceu você. Você não bastante. acha isso? Você não acha? Não, cara, não desenterra eu isso? Eu passei para minha mãe hoje, é que ela não viu o WhatsApp, é. para encontrar. Eu tinha uma, duas fotos disso. Eu não sei como encontrar, eu queria muito, cara. Ah, Talvez você possa ver. me ajudar. Vamos ver com o Johnny se, se ele trata é? isso, né? Com, Poxa, com a cara, vai ser uma honra aí, pra né? mim, que eu apareci bastante. Olha aí, ó. Trabalho pro Johnny, que não tá aqui, é. né? O cara que não tá, você leva, né? trabalho. Quando você gosta muito de uma coisa, leva é, a vê? isso. Que legal, né? Levou, cara, é isso. Mesmo, isso. Que aí que na legal. época eu falei, meu, pô, dublei essas coisas. Você fez? Chegou não, a fazer? Não, não, pensando, né? Zoando. É, foi um pouco antes de você entrar na polícia, né? Você foi, tá na polícia uns 15 foi anos. Foi em 2000, dois, final de 2001. 2000 para 2001, cara. 2001, começo do ano, eu lembro que Cê foi. Você lembra o nome? Não lembro. Não sei o que, prisioneiro, cara. Tinha é. um gato de botas também. Cara, gato de botas? Sei lá, pera cara. Aí, é aí. uma parada meio estranha. Você tava acordado, isso aí não foi sonho, não? Parecia não né? tá uma coisa de filme, né? É, que porque, o cara sonha, era vê, tudo um sonho. Eu sou bom de memória, mas isso daí já tem uns 20 anos, né? Então é. eu algumas coisas esqueci, mas tinha um esquema de gato de botas, eu acho. Ou prisioneiro <laughs> gato de botas. alguma sei. parada assim, mano. Não sei. Vai ser legal encontrar, vai não ser legal sei. encontrar pra gente falar sobre isso. É, deixa eu pôr aqui. Que filme que eu peguei aqui, ó. Eu ah. peguei, passou, eu não mostrei aqui, ó. Ó, esse que a gente falou. Ó, tá aqui, ó. Clásico, pessoal, hein, meu? Clássico. Ó, The 100 all-time favorite movies. Quer dizer, um dos 100 filmes favoritos. É, uh, e esse é da década de 90, né? É que que tá aqui 90. o Pulp Fiction, que é demais do Quentin Tarantino. Bom, agora, pra finalizar, a gente tem um. Aqui um cinepong. Ou de cara pro carinho, eu vou fazer Vamos, umas perguntas vambora. pra você. Precisa ser rápido, né? Tomara que eu consiga, cara. Não, não precisa ser rápido, não. vai no seu tempo. E vamos lá. Ator preferido? Não, ah, Arnold Schwarzenegger vai. Arnold ah, Schwarzenegger. <laughs> é ele, ele é. é, é. Ele é o São cara. vários, né, meu? Tem Keanu Reeves, Nicolas, tem vários, mas vai ele vai, ele. Vai ele, tá bom. Atriz preferida? Ah, Nicole Kidman. Eu... tinha uma outra que eu coloquei e esqueci também, mas tá bom. Você colocou Sandra Bullock. Ah, Sandra Bullock. Entre as duas, da... qual? Ah, cara Sandra pode ser, Sandra. Sandra Bullock. É. Qual filme? Cara, Algum é... específico? Tem. Aquela que ela fez de comédia, ela era muito engraçado. É aquele a... que ela era policial, também tá Ah, isso, aquele que ela era é policial. É é verdade, Mas muito tem um outro, tem outro melhor. Aquela fez com. Cara, que ela cuida de um cara de rua lá e traz o cara. O cara ah, o jogador cara, de primeiro. basquete. Muito que bom. Ela chama, filme, chama o menino. É. Aquele Aquele inspirador. Chama... É baseado em história real. Baseado em história real. Ah, aquele filme é demais. Demais. Mano. Cara. demais. Um, sonho um sonho impossível. Um sonho impossível. Pode colocar isso daí. Muito bom, um sonho a impossível, forma, impossível, aquela muito atuou lá. legal, muito legal. legal. Até arrepi. Esse filme é muito, muito bonito, bom. baseado em história real. É como se fosse um filme de alta ajuda, apesar de ser uma realidade, né? Então. Não, é, Parada porque assim. é isso. E baseado em história real mesmo. A mulher pegou. Viu o menino, o acolheu, impulsionou, viu Funcionou, que ele tinha dor. Ela tinha fibra pra caramba, né? Isso é legal é de ver. É né? muito legal. Mandava né? no marido lá. Exatamente. <laughs> o cara com uma rede de, de restaurantes Eu ali. Me E, e, e é. ela falava, meu cara. É. Diretor preferido? Ah, James Cameron. James Cameron? Claro, de vários filmes, né? É. Mas qual filme? Ah. Terminei. A gente falou do Terminador, é, né? Mas tem exatamente. tantos times de James tantos, Cameron. né? Cara. Vê se eu tô errado. Gladiador foi ele. Ou Outro... não errei? Eu acho que foi ele, gladiador. Agora você me Tô tempou, confuso. Viu? Pesquisa Mas, aí, ele... pesquisa Avatar, aí. Avatar, é pesquisa. Avatar, aí, pesquisa pô, aí. O... Avatar. Ele fez Avatar, muito fibra pra não lembrar. É... Tem outros que ele um, fez que in, eu tô esquecido. Números, é, fantástico. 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 Cara, a... Aí, aí, Gladiador, viu? Cê tá aí. bom, tá melhor que eu, hein? E, e, e ele estourou no, no Exterminador do Futuro. Foi, num filme que lançou sei. ele. É, e aí sim. o 2 foi ele também. O 2 foi ele, o 3 assim, não foi, eu fiquei, não, na época, até não. fiquei triste. Apesar que eu até gostei do 3, você acredita? É, eu, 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 eu gostei pela forma como o Arnold voltou e por ser cômico, né, meu? Aquela, é, Sempre então. engraçado. Bom, filme preferido, a gente já falou que é o Exterminador. Sim. O livro de Eli são esses livro três. O livro de Eli. Né? Também, e o Gladiador. Gladiador. Esses três filmes, filmes esses estão empatados três. pra estão empatados. filmes preferidos. E filme marcante da sua vida? Você ah, lembra, Paulo, que você respondeu? A Procura da Felicidade com o Smith. É demais, mesmo, esse é filme, demais. É né? demais, cara. Demais. Eu, eu por... gosto tanto que às vezes não assisto que eu fico, fico mal. Você fica mal? Putz, eu Não, de mas ver eu fico a... bem. É. Mas é que a gente já sabe que ele vai é. ficar bem no final, é, velho. Eu não fico mal porque eu fico. O que ele passa Se... deixa, a gente, cara, deixa a gente mal. mal. Isso, exatamente. Então, o que ele passa deixa a gente mal, mas sabendo que é. Também baseado em história real. Baseado em história real. Mostra perseverança, luta. Então. Nunca desiste de lutar, cara. Então é isso. Nunca desiste dos de seus ideais. Esse é filme isso. mostra muito isso. É isso, velho. É muito legal é. isso. E você lembra o momento que você viu, assim, porque que, é um filme maravilhoso. Você lembra o momento, alguma coisa? Não, você viu a primeira vez, adorou cara, e viu vi a primeira né? vez, já vi umas sete, oito ah, vezes. É, agora eu não lembro se esse filme eu no cinema, vezes. cara. Você acredita que é A Procura da Felicidade, não tô lembrando o ano desse filme, é 2007, talvez? Ah, também não sei, é. você me pegou. Pesquisa aí. É, não. <laughs> pesquisa aí. Ele já vai lá. Agora, olha é, o olhinho dele. Olha o Eu faço olha isso. Linha, olha ali. É, <laughs> é, claro, eu, eu não lembro se eu tinha no cinema, não lembro, ou se foi no DVD. Eu, 2007. Ah, isso, Esse isso. filme, eu, eu também já dei para umas duas pessoas. O meu, meu sogro e outra Muito pessoa. Bom. É, é, é fantástico. E o filme o filme que você achou melhor que livro, você já falou aqui, que é... A Cabana. A Cabana, né? E você leu o livro antes do filme ou... Cara, na verdade, eu vou ser sincero, eu li depois. Você depois? Porque me trouxe curiosidade. Já falavam muito para mim, muito, e eu, cara, não tinha lido. Não, legal. Depois, eu não li, então cara... depois você pode me emprestar. Me empresto, que eu não li. Empresto, Se eu procurar, tá na casa da minha mãe. Aí com certeza. Tá bom, depois você é, achar, você, é, impressa, você empresta, eu me empresto. Olha, tem, tem várias, anota aí que tem várias tem, coisas que você me é. Pô, cara, legal esse, esse network, esse trocado de ideia É E reviver tudo, eu demais, fico muito grato, demais. cara. E, por fim. Que poder de cinema, de filme, de cinema você gostaria de ter? Cara, que poder? Qualquer poder. Qualquer poder. Você pode ser invisível, pode ter super força, pode ter um, um é, ler a mente das pessoas. Cara, ah, pode ser? Não pode ser não. Pode, não, dizer, vamos que lá. O que você gostaria assim que no seu âmago? você, puta, eu gostaria de, de. <laughs> Nada? Pô, Pô, sim, pode... Melhor, melhor, não, porque mostra que o cara tá satisfeito com a vida que tem. Não, não. O, o Homem de Ferro é muito estrategista. Tem o né, Homem cara? de Ferro? É, a forma de pensar dele sempre está muito à frente das coisas. Ah, é mas, importante pra então, a vida. Mas eu achei legal, mas eu achei é. legal que você não falou da coisa física dele, né? Da, não. da armadura e tá? tal. Você falou da a forma de pensar nele. Olha que resposta é. legal, velho. Que sim. resposta. Pô, muito contente aqui com oh, a sua resposta, é com a sua presença aqui. Victor, obrigado. sargento Victor, obrigado, viu, adorei o nosso bate-papo, adorei, pô, muito eu obrigado, também, pô, é, eu agradeço muito a sua disposição de ter vindo, adorei os filmes, adorei o bate-papo, foi uma coisa que a gente não teve tanto tempo de armar e foi delicioso, delicioso. Pô, que bom, eu fico grato porque para mim é um convite honroso, me fez lembrar realmente do que eu gosto, que é de filmes, gosto muito lá na frente eu venho mais preparado se precisar e tamo junto, cara. É. Eu que amei, tá aqui. Muito legal aí, bacana mesmo, irmão. Obrigado. Honra. Não tem essa de mais preparado, não. A honra foi toda minha. Pessoal, se vocês gostaram desse bate-papo aqui, a nossa ideia é trazer leveza, entretenimento para vocês e cultura, porque o cinema não deixa de ser um aprendizado. É, a gente aprende muito com o cinema. Muito. O, o sargento deu aquela dica que é importante, né? Se você vê uma coisa estranha, agita 190, que a polícia militar confia na polícia militar que ela vai. E ajudar as pessoas, o coletivo. Mas enfim, nós estamos aqui no Cine Cameração. Tem várias entrevistas, vários programinhas. Vejam aí no nosso canal no YouTube. Vejam também nas nossas redes sociais variadas: Instagram, Facebook, TikTok, Cine Cameração. Eu sou o Carim Feres ator, advogado, humorista, apresentador, ventríloco. Sabia que eu sou tudo isso? Caramba, você é coisa pra caramba. Depois cara. engraxo aí, dou uma engraxada, um Pô, brilho valeu. no seu sapato. A gente faz isso A gente pode fazer, né? Pô, A gente legal, troca aqui um brilhinho. Boa, e é isso, top. pessoal. Então, nos sigam. Bom dia, boa tarde, boa noite. E sejam felizes! Bora ser feliz!